As fotos retratam o patrimônio histórico e cultural de Lavras. As imagens ficaram expostas no centro da Praça Augusto Silva. Essa exposição foi uma colaboração com a Prefeitura, no sentido de divulgar as imagens do patrimônio histórico e artístico de Lavras. Então, nós, respondendo a um pedido da Prefeitura, a gente está fazendo essa exposição no intuito de que a população conheça e estimule a visita e essa parte histórica da cidade de Lavras. Segundo Márcio Flávio, fundador do Grupo dos Fotógrafos Amadores de Lavras, o trabalho foi feito em conjunto. Nós fizemos, para essa exposição, 3 passeios fotográficos dentro de Lavras para fotografar o patrimônio, que não é uma tarefa fácil. A praça, por exemplo, é muito bonita, é fácil de fotografar, não tem nenhum problema. Mas tem algumas que são muito difíceis, tem que escolher ângulos, tem técnicas para fazer. Então saímos 3 vezes, inclusive de noite, para fazer fotos para mostrar para a população. A exposição resgatou um pouco da história do município. Tinha fotos de várias praças, da Igreja do Rosário, de prédios da antiga rede ferroviária e de outros lugares que marcaram uma época. Muita gente parou para conferir a mostra. Maria Vitória, de apenas 10 anos, adora fotografar. Ela conta o que acha da fotografia. Uma forma de arte que podemos, através da imagem, mostrar os nossos sentimentos. Para a menina, fotografar é uma verdadeira paixão. Eu sempre fotografava as minhas bonecas. Aí depois eu comecei a fotografar paisagens.